Frila, vai começar a minha hora mais valiosa do seu dia. Não. Fala, Frila, vai começar. É, eu não consigo não, não falar. Acho que vão ter duas taglines então. Vamos lá. <laughs> Fala, Frila, vai começar a minha hora mais valiosa do seu dia. O podcast do carreira um podcast para pensadores criativos e que tem duas taglines porque a gente não economiza maneiras de expressar aqui a forma que a gente conduz o nosso projeto. E hoje com uma pauta Clássica, eu diria, né? não domínio, aquela pauta de raiz, pauta moleque, em que a gente vai dar algumas dicas de como enfrentar um dos cenários que é, atualmente se potencializou, que é a quantidade de ferramentas de comunicação instantâneas ou não, que a gente lida no dia a dia para às vezes entregar um único projeto. Conta aí você que é o pai da pauta. Não, realmente, esse para mim é um problemão grande para dar um contexto só para a gente saber do que estamos falando. Ah, a gente tem basicamente dois tipos de, de comunicação: a comunicação síncrona e assíncrona. Síncrona é quando está todo mundo junto ao mesmo tempo, que é o telefone fixo. Que talvez para os leitores, para os ouvintes mais novos, seria bom a gente dizer o que é um telefone fixo, né? Porque... <laughs> Muita gente não sabe mais o que é, é isso. É aquele que funcionava antigamente, que não caía. <laughs> então, síncrona é o telefone fixo ou o telefone celular. O, uma chamada de áudio ou vídeo do WhatsApp, uma chamada de áudio ou vídeo do Skype, ou a mesma coisa, uma chamada de áudio ou vídeo do Messenger. Ou seja, uma pessoa está falando com a outra ao vivo, ao mesmo tempo. Essa é uma, uma forma de comunicação que não tem problema nenhum. Quer dizer, tem problemas, mas não é desses problemas que, que me afligem. E tem a comunicação assíncrona, que é quando um escreve ou fala e depois o outro vai ler e responder. Que é e-mail também acho que é bom falar para os mais jovens o que é um e-mail né Mauro Sim sim é, eu, é, eu, eu o e-mail o e-mail é um WhatsApp muito longo é um WhatsApp que você não sabe se a pessoa leu assim na hora é você tem que instalar um plugin não mas foi foi engraçada galera que meus filhos começaram a ser final da década de 90, iniciando nos dois mil 2006, 2007, assim, começaram a ter mais intimidade e eles não, não entendiam o e-mail. Já naquela época, já tem tanto tempo. Mas hoje em dia eu sinto que voltou muito em função das newsletters, não sei, posso estar enganado. Mas enfim, o e-mail é isso. Tem o um e-mail, tem o um WhatsApp, SMS, que ninguém usa. no Aqui Brasil. Nos Brasil. No, no é, no Estados Unidos né? é o que manda. É, é exatamente. O uh, WhatsApp nos Estados Unidos ninguém sabe o que, que é. Eu tava. Não. Hoje eu fui procurar isso. Acho que 16% das pessoas usam o WhatsApp nos Estados Unidos. Que devem ser os brasileiros que estão lá. <laughs> em Orlando, em Orlando. Pessoal que mora em Orlando é, usa para falar com, com, com o pessoal do apartamento aqui do, da Barra da Tijuca. Mas enfim... O é... Skype, texto, Telegram, Trello, Messenger, LinkedIn, Twitter... Insta... Ou seja, é uma infinidade. Não para mais essa lista, né? Eu parei, uma lista, parei numa lista de uns 10 aqui porque eu falei, ok, os outros eu não conheço. Mas existe. Você mesmo acabou de falar de um, um antes da gente entrar no ar que você usa... Com o pessoal da agência que eu não conhecia. É o Teams, é. É uma espécie de. E é bem legal, viu? A gente sempre fala mal da Microsoft, né? Lato Senso, né? É bem legal. Ele, ele pegou. Ele usa o Skype, que é o que a gente está gravando, o engine do Skype, para fazer ligações. É, tem sala de reunião. Tem uma boa gestão de documentos. Você pode gravar uma reunião. Às vezes, eu, eu não posso estar numa reunião, mas porque tem uma agenda compartilhada, assim, batendo, eu posso gravar aquela reunião que eu não fui, depois eu assisto, fico no ambiente. Ele tem uns negócios bem legais, assim, umas ideias bem legais. E explodiu agora com a pandemia, porque é, todo mundo começou a, a utilizar, as empresas utilizaram, porque ele tem, ele é meio integrado ao Office 365, então todo mundo já tinha em tese nas empresas. Tem o Zoom também, né, que está na moda agora. O Zoom é para conferência, né? Ele não serve para você mandar uma mensagem para outra pessoa, por exemplo. Nossa, eu, Deus queira que não. Eu dou, aula... eu dou aula. pelo Zoom, porque ele me permite é, receber os alunos e compartilhar minha tela. Então, eu consigo fazer a apresentação por ele. Isso é bem prático. Então, o um, um grande problema, pelo menos o um problema que eu sinto, vamos ver se vocês sentem também, é quando os clientes começam a usar diversos é, meios de comunicação. Então, às vezes, no mesmo job, o cara manda alguma mensagem pelo WhatsApp, é, depois ele manda um pedaço do briefing pelo e-mail e aí ele chama no Skype para conversar sobre aquilo. Então assim a, a informação fica completamente compartilhada, é, com, é compartimentada, completamente um pedaço em cada lugar. E o mais grave, às vezes você não percebe que o cara tentou entrar em contato por uma dessas é, desses meios. acontece comigo muito, tem um cliente específico que ele só usa a mensagem de texto pelo Skype. Essa é a forma de comunicação dele. Ele não liga, ele não manda e-mail, é texto no Skype. E eu não uso o Skype quase para... Eu abro o Skype só quando tem alguma reunião, alguma gravação. Então, às vezes, ele manda alguma coisa, algum pedido, e eu vou ver dois, três dias depois, porque eu não vi. Isso é, é, é complicado, e eu... E... E isso que eu sou muito atento a isso, sou muito. Eu tenho todos os aplicativos, eu fico olhando tudo, mas esse, de vez em quando isso escapa. E a outra é como reunir todas as informações. Ele passa um pedaço do briefing no WhatsApp, ele liga depois complementando, ele manda um e-mail com a referência. Então, assim, num trabalho, isso é bem é, estressante. Como é que você consolida tudo isso, né? por falar em informação que está um pedacinho em cada canto, a gente esqueceu de se apresentar, né? Do Rio de Janeiro, eu sou Mauro Amaral, Head da Contém Conteúdo.com, que produz aqui as edições do Fala Frita desde 2008. De São Paulo, Carolina Vinha. E Maurício Domene, de São Paulo também. Maravilha. Só lembrando, já que a gente está nesse modo randômico, é, o projeto tem novos canais de, nas redes sociais, em aplicativos e alguns desses que a gente citou aqui. Temos o grupo no Telegram que você encontra em T, eu, eu acho engraçadíssima essa URL do Telegram, mas é t.co barra ouvintes do Fala Frila. E no WhatsApp é só clicar lá em carreirasolo.org barra chat, lá no site, que você entra no nosso grupo, que eu, infelizmente, tive, tive que bloquear, só o admin agora está publicando, que no caso sou eu, porque já fizeram spam, com 15 pessoas conseguiram <laughs> já fazer spam no grupo do... do... <laughs> Enfim, internet, né? E, claro, todas as redes sociais, sempre procurando por Fala Freela, e em todos os agregadores de podcast do mercado, com preferência aí para o Spotify, siga a gente lá para a gente subir nos algoritmos ser encontrado. Assine que todo, toda semana tem programa novo. Então vamos lá. Desenhamos aí esse cenário. Eu já passei muito por isso também, é, já fui participei até de alguns projetos para organizar esse fluxo de informações. E tem jeito. Né? A gente tem desde grandes soluções, grandes plataformas que agregam. Mas o mundo é muito orgânico, né? A maneira como as pessoas lidam com a informação é muito orgânica e, e algum overlap de aplicativos sempre vai acontecer. A gente mesmo usa o Skype, eu só uso o Skype, por exemplo, para gravar com vocês. Toda a minha, toda minha comunicação está em plataformas mais integradas, para em grupos que eu participo de, de trabalho, ou no próprio Trello, enfim. Existe esse overlap. Mas o segredo, me parece, tem a ver com alguns comportamentos que você celebra com quem você se relaciona. E é um pouco disso que a gente vai falar agora. Essa coisa da ansiedade é um grande culpado, né? Uh, eu mesmo faço isso Sim. toda hora. A gente tem um grupo no Trello para tratar das pautas do Fala Frila e toda hora eu percebo eu posto alguma coisa no Trello e vou pro WhatsApp falar para vocês. Olha, postei lá no Trello, né? <laughs> e, eu, eu e a gente tenho fica um... na dúvida também, né? É para isso? Aqui é para estar no Trello ou no WhatsApp? Fiquei na dúvida. É, é, eu tenho um cliente que manda e-mail e na sequência manda o um WhatsApp falando que ele mandou e-mail. E eu, muitas vezes, é uma coisa muito urgente. Com publicidade acontece muito isso. A gente é tudo surtado, né? É... Quando eu tô, por exemplo, precisando falar com um locutor, e é sempre muito urgente, né? Manda o WhatsApp é... e liga em seguida para saber se ele recebeu o WhatsApp, né? Então é, é uma coisa louca, né? É, é, mas é, é, mas como você falou, tem a ver com ansiedade e às vezes transformar aquilo que você pontou bem na abertura, transformar aquilo que é assim que é assíncrono, e síncrono. A raiz do, do, dessa, dessa questão toda é essa. Você não dá tempo para a plataforma trabalhar para você. Você queria superar essa, essa distância, né? É exatamente. E, e e tem um pouco a ver também com, com gerações diferentes, por exemplo. É, lá atrás a gente simplesmente ligava um pro outro uhum. mesmo com o celular já a gente ligava e resolvia tudo rápido simples fácil hoje é considerado falta de educação uma invasão de privacidade você ligar pro outro verdade é. graças a Deus <laughs> A Carol é uma ermitã em potencial. Não, é, é, né? aquele, é aquela coisa do Instagram, né? Pandemia, tive que ficar dentro de casa e não falar com ninguém. Ué, peraí, cadê a desvantagem? É, é, eu me sinto representada nesse meme. Eu lembro que o primeiro celular que eu nem comprei, eu ganhei. Foi quando meu, meu filho nasceu. Meu pai falou: Não posso ficar sem saber do meu neto. Que você não tem telefone fixo ainda no apartamento? Toma esse celular, que era aquele Nokia da cobrinha, né? Clássico. Podia jogar do décimo andar, que ele não quebrava. É e, e tinha a ver com isso, com encurtar uma distância transformando. É, na verdade, era subiste tudo, tudo do telefone fixo, mas imagina que se tivesse um, tele, um, um telefone fixo, ele queria ter um celular se eu estivesse no mercado saber se o neto estava bem. Então tem a ver com isso. É, eu acho que muito dessas, desses contratempos e desses acúmulos de canais nascem dessa, dessa confusão do que é síncrono e do que é assíncrono. E talvez pela sociedade atual simplesmente não considerar a possibilidade de algo ser assíncrono, né? Ainda tem isso. Essa sociedade do que a gente já comentou aqui do cansaço, é toda essa questão do... Da, do instantâneo, so né? Do instantâneo, até anterior à sociedade do cansaço, sociedade de controle, enfim, tudo isso que já está sendo estudado há anos, aí há décadas, por visionários ou por quem de fato está no campo, é, faz com que a gente seja é, estimulado o tempo inteiro e Canais que tinham determinada filosofia têm que se curvar à maneira como a gente lida com eles. né? Mas ainda assim, eu acho que a gente pode pensar algumas dicas para a pessoa conseguir organizar isso. Uma coisa que eu já fiz em, em alguns momentos, em alguns, alguns grupos de trabalho que eu fui chamado para organizar, é justamente. Desenhar um fluxo antes da ferramenta. Eu acho que se a gente consegue de, é, determinar quem manda informação para quem, aonde fica a, a determinado tipo de informação, você consegue usar várias ferramentas, mas ainda assim uma para cada coisa e, e para cada momento. Dando um exemplo clássico aqui nosso. A gente falou de três, né? A gente tem o nosso grupo, a gente tem o Trello e a gente. É do, duas, né? Não, e tem o Drive também. Vamos, vamos botar aqui. Então a gente usa cada um para um momento, a gente até usa bem, vai, não é nos piores da equipes, não. Já vi nego surtar mais. O Trello a gente usa mais para um fluxo de, de produção, que vai do. Só para o pessoal saber. A gente começa, a gente tem uma coluninha chamada Zeitgeist, que a gente são ideias ainda malucadas que a gente tem, e a gente vai descendo essa ideia para o chão, recortando ela, dando um tema, vendo referência, e isso vai caminhando no Trello. O Trello tem coluninhas em que um conteúdo vai amadurecendo. A gente usa o WhatsApp para. E aí, vai começar a gravação? Ah, toma esse link e tal. Olha esse áudio. O que, que vocês acharam? Uma coisa mais linda, né? <laughs> veste, esse, veste esse casaco e vai, vai gravar. Enfim, essas coisas. E o Drive para como um repositório. Então, uma dica assim pode ser isso: você determinar qual é o fluxo de informação que você tem antes de escolher a ferramenta. Porque às vezes uma ferramenta só não resolve tudo. E é. Normal precisar de várias, mas eu sempre procuro, é, igual quando eu vou falar de podcast, assim, já fiz isso, o pessoal ficou meio bolado, mas vamos gravar um podcast? ou vamos, eu desenho um gravadorzinho no papel, um microfone, botei na mesa, ó, apertei o rack, falei pra mim, o que, que você tem pra contar? Porque eu acho que podcast tem que existir antes de você apertar o rack. Muita, muita gente que tá começando agora, por exemplo, acha que é um super microfone, o um gravador da hora, uma super mesa de som, outro dia eu vi até o Maurício comentando num, numa thread num grupo que a gente faz parte junto, ele perguntou, você tem realmente certeza que precisa de uma mesa de som? Porque às vezes uma interface resolve. Então, muitas vezes a gente tem que entender que tipo de fluxo de informação, seja ela conversa, seja ela produção, existe antes da ferramenta. Então, papel e lápis na mão, desenha quem faz o quê, e aí você começa a achar opções e determinar regrinhas para cada tipo de ferramenta daquele. É o que eu chamo de celebrar um acordo entre todo mundo de uma equipe. Agora, tem aquele problema: a gente não tem só uma equipe, né? Principalmente quem é independente trabalha com N equipes, né? Maurício mesmo, acho que. Mencionou isso outro dia. Tem diversos tipos de, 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 de projeto e cada um demanda um conjunto de ferramentas. A gente acaba tendo tudo instalado do mesmo jeito. E tem os clientes também, né? Pra, no universo de, de freelancers e de autônomos, tem isso. O cliente te procura por onde ele quer te procurar. Para mim, uma das, das regras que eu adoto é. Se eu estou presente em algum lugar, que tem algum meio de comunicação, eu tenho que estar tá presente, eu tenho que estar tá atento e, e de olho. Se alguém tentar entrar em contato, com, contato comigo por qualquer um desses meios, eu vou saber em poucas horas. Então, o LinkedIn, eu quase não uso o LinkedIn, mas eu estou lá. Se eu estou lá, tenho que entrar todo dia, umas duas, três vezes, pelo menos, para ver se alguém mandou algum inbox, alguma mensagem pelo LinkedIn. E já, já aconteceu como? Recentemente, tentei entrar em contato com um locutor, pelo Facebook e não respondeu, não respondeu, não respondeu. Respondeu três, quatro dias depois: Ah, eu não uso Facebook. Meu amigo, então elimina o seu perfil lá, porque como é que, como é que faz? E a mesma coisa pro, pro, por e-mail. Mandei e-mail para um locutor também. O locutor são os meus. Uh, são, São aqueles que testam, que testam se a rede funciona ou não, né? <laughs> Mandei e-mail para o cara, ele respondeu muitos dias depois, dizendo só dizendo isso. Ah, eu não uso e-mail, eu só estou usando o WhatsApp. Falei, Meu amigo, pelo amor de Deus, não... você perdeu o trabalho. <laughs> perdeu o trabalho, imagina. Porque não, porque não confere e-mail. É uma coisa. É, é tão esquisito. É para mim é surreal pensar nisso. Né? E tem aí um ponto muito importante, porque a gente está se colocando aqui frente a uma audiência maior, pelo menos a gente persegue isso é, e é importante registrar isso. O conhecimento que se tem de ferramentas é quase nulo. Se você sai um pouquinho da nossa bolha, né? É, eu já apresentei Trello para muita gente, mas para muito cliente assim que já entregou projetos do tamanho das Olimpíadas, assim. Se quer conhecer um Trello, por exemplo, era um Excel atrás de Excel que virava Word, que virava e-mail, que virava um pendrive. É, a gente parte do princípio que todos participam dessa bolha de produtividade, de gestão de ferramentas, de gestão de, de, de documentos e, flu, e fluxos assim de, de, de trabalho. Mas não. Então esse, esse tipo de, de coisa acontece muito. Assim, é, meu tio, por exemplo, organiza um salão de festas. Ele é o responsável por fechar os contratos e faz tudo por WhatsApp. Mas como é que você fecha um contrato por WhatsApp? Ah, não, tá aqui. Ó, o cara, falei o preço, o cara disse que sim, mandei as fotos. Eu tenho um kit de fotos aqui no meu celular, uns vídeos de festas que já aconteceram, formaturas, 15 anos, casamentos. E aí a gente fecha assim. Funciona, nunca tive problema. O cara me manda o um comprovante aqui. Quando ele me manda o um comprovante, eu vou na num, num caderno e marco a agenda, o dia que tá lá o flan de tal. Poderia estar tá marcando. Eu até falei pra ele, porque senão. Aí desci logo ah, ah, o kit completo, né? por que você não está anunciando no Google Search por localização, o cara é do bairro é mais fácil você converter joga aqui numa planilha, você calcula quanto você investiu, quanto retornou, se precisa aumentar não, quero ficar só no WhatsApp então assim essa coisa da bolha de, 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 de domínio das ferramentas ela, ela, não, não, ela é transversal, a classe social, a renda o segmento tem a ver com maturidade online mesmo do de, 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 de determinado cidadão que está ali controlando aquilo e é normal, os locutores, pelo visto, não curtem. Mas eu não vejo nenhum problema, por exemplo, se seu tio atuar assim, desde que o salão de festas não anuncie um e-mail. Entendi. Se o único, se a forma de comunicação é o WhatsApp, é o WhatsApp. Ponto final. Entendi. Pronto. Resol resolveu. Ele não vai perder nenhum cliente que tentou entrar em contato com ele. É o problema é quando você abre o leque ou quando as pessoas tentam te achar por outros lugares, né? É, por falar nisso, acho que eu preciso dar uma olhada no Orkut se alguém tá tentando me procurar. <laughs> se alguém criou uma comunidade pra mim, né? O ah, Orkut podia voltar. Isso aqui, sei lá. É uma nostalgia agora. Carol, como é que você lida com. com... Seus alunos e WhatsApp, o seu único meio de comunicação com eles é o WhatsApp ou está espalhado o... Não, também? Não, tem o WhatsApp tem um e tem o e-mail oficial da, da instituição, né, é, que oriento eles a conversarem <laughs> comigo pelo WhatsApp tirar dúvida, marcar coisas, marcar aula esse tipo de coisa pelo Whats, e o envio de trabalhos e tarefas pelo e-mail, até por uma questão de segurança para eles, porque o e-mail institucional tem um log, então eles podem provar que me mandaram alguma coisa. Né? Se manda pelo Whats, eu posso perder sem querer, ou se manda pelo meu e-mail, pessoal pode ir para uma caixa de Espanha, eu não vi, enfim, pode acontecer mil coisas, é claro que, enfim, eu não vou jamais sacar um aluno, mas enfim a gente sabe que as coisas acontecem e às vezes o cara tem um hotmail, uma coisa assim manda pro o meu e-mail ele filtra, joga pro spam, eu vejo o prazo já acabou, já lancei zero pro cara, entendeu? Então eu oriento para a entrega de trabalhos ser ou pela plataforma do Moodle que é do da instituição ou pelo meu e-mail institucional. Agora, a conversa é só pelo WhatsApp. Eu, inclusive, hoje voltei para o Facebook, mas o meu Face é super, mega fechado é amigos e família acabou não tem aluno não tem colega de trabalho não tem não tem nada assim e eu não coloco é fechado mesmo o meu Instagram também é fechado mesmo eu coloco foto de filho são coisas muito pessoais eu uso a plataforma de uma maneira muito pessoal então eu não respondo por ali eu aviso aos alunos eu falo assim olha a forma de contato comigo é o WhatsApp você me encontrou em outro lugar não conte que eu vou responder Tá, assim eu tenho um grupo do, de cada turma no ATS, é, fale comigo por ali tá assim outros outros caminhos são para coisas pessoais ou... Enfim, meu Twitter, que é aberto, por exemplo, 95% é retweet de coisas de museu. Mas os 5% que eu, de fato, escrevo alguma coisa, eu estou divulgando algum trabalho meu, alguma crônica publicada, me ilustra, alguma coisa assim. Não é o caminho para falar comigo. Assim, eu olho aquilo a cada ano bissexto. Ou seja, eu lido muito mal com isso. Eu faço exatamente o que você está dizendo para não fazer. <laughs> Quando você publica um artigo. É... Numa revista, uh, fica com qual contato? O Twitter? Não, fica. Você o... põe algum contato? Quando tem espaço, eu coloco o meu site pessoal. tá Aqui, no site pessoal, tem uma forma de contato que é para o meu e-mail que eu checo compulsivamente o tempo inteiro no celular, dormindo no meio da madrugada. Mas é, é só, acabou. Eu não tenho link para mais nada ali. Então é isso. Se quiser falar com Peraí. a Carol, é e-mail. Eu também adoro e-mail. É. Eu assino Me milhares de newsletters. Eu, eu assino newsletters. Às vezes eu crio uma outra conta de e-mail ou uma pasta para seguir newsletters novas, porque antiga eu já não vou abrir mesmo, já tem 15 mil newsletters que eu não abri, mas eu ainda, ainda gosto. Eu acho que dá para ir você se. Quando você filtra bem, dá para ir consumindo informação no teu nicho ali, sem ficar contaminado pelos algoritmos. Eu, eu sou muito anti-algoritmo, né, cara? É, e estou pesquisando formas de contornar isso, porque eu acho que você pode ser o seu próprio algoritmo, na né? internet tem que estar na sua mão, tem milhares de iniciativas aí, até o, o, o Tim o Berners-Lee, é, é Leo Allen, eu sempre confundo, o criador da, da internet, né? da, da, do protocolo do WWW, ele está criando né, iniciativas para contornar isso, para você poder ter seus dados na mão e tudo mais. E Controlar a sua experiência. Eu acho que o e-mail ainda preserva um pouco isso, porque você assina aquela fonte, enfim, e tem uma relação direta, de um para um. Enfim, tô até saindo um pouquinho da pauta, mas achei. Eu acho que é por aí. E eu acho que tem uma coisa que o e-mail passou um pouco ao largo, que é a síndrome da tia chata, sabe? Que todo dia de manhã no grupo da família manda. Coisas piscando com borboletinhas voando, falando bom dia, família. <laughs> né? Então, assim, isso a gente consegue. A gente não, a gente não consegue. Capar completamente. Mas eu acho que o e-mail fica um pouco a parte disso, porque dá trabalho. O cara tem que abrir o coisa de e-mail dele, escrever de fato alguma coisa, catar o seu endereço, mandar dar um título mandar, No um título. título o cara já desiste. Pois é, já então desiste. assim, é perfeito. Eu quero coisas que deem trabalho. <laughs> Entendeu? Assim, é muito fácil. Carta à mão. Exatamente. Ótimo, carta, eu vou ler. Pode Maravilha. mandar que eu leia. é <laughs> Mas eu, eu já li uns artigos que ainda tem uma galera que faz isso, que ainda troca cartas. É, é provavelmente um, um hipster aí, amigo da, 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 da filha do Domene, que a gente gravou, aqueles hipsters lá que, que ouvem vinil, <laughs> também estão é. trocando cartas, assim, eu já, já li que tem algum movimento desse. Mas uma, uma, uma coisa que não vai mais existir é, daqui 50 anos, 100 anos, alguém ir, ir atrás das cartas que... Fulano trocou com o outro, duas figuras importantes, isso não vai existir mais. E hoje, a gente está, ainda hoje, se descobre cartas que o Lobato trocou com. De vez em quando se lança livros que, assim, de, né? de amizades, né? De, de por carta e tal. Na casa dos meus pais tem a carta de, de algum sub, algum primo mandando para o outro, e era no meio da Revolução de 32, E aí era um noivado que estava sendo desfeito em função disso. Legal. Mó, mó documentão mesmo histórico. Tem que achar isso até agora. Fiquei com essa vontade de reler. Mas comenta de um noivado que terminou por conta da questão aí de 32. Aí em é, isso vai se perder assim. Mas ainda assim, o e-mail ainda é o que mais se aproxima disso. Né? Em termos de, de trabalho, o que eu acabo sempre fazendo é, quando a coisa, a informação está muito fragmentada, eu junto no e-mail e mando para o cliente ou para o parceiro de trabalho, consolidando aquela informação. Porque depois de duas, três semanas, se achar alguma informação no WhatsApp. Esquece, você não vai. Achar. Sim, sim. E tem, tem esse raciocínio que a gente pode abordar também, que é o seguinte: é, é de novo aquele vício de a gente achar que a evolução é linear né, das coisas, né? Saímos do Telex, vai? Foi o e-mail, depois para as redes sociais, comunicadores instantâneos, plataformas. Como se um apagasse o anterior, né? Como, como se o posterior apagasse o anterior. Isso na prática não é verdade. Você, de acordo com o momento que você está, o conjunto de forças que você está relacionando, se você. Precisa aprovar um contrato e etc. As ferramentas vão estar disponíveis para o seu uso mais otimizado, vamos dizer assim. Ela só não é exclusiva, melhor dizendo, ela não é universal para todo tipo de função. Eu acho que é importante ter isso. E, de novo, eu volto aqui a dica fundamental, não é de eliminar ferramentas ou é, atribuir funções de uma a outra, mas entender que, que fluxo é esse. É, dando um exemplo clássico de projeto. Aqui você tem um briefing. Acho que todo mundo já participou disso, né? Você tem um briefing que deve estar tá documentado em algum lugar, e você tem documentos que vão ser produzidos ao longo da evolução desse briefing. É, no seu caso também. Tem um primeiro rascunho, uma primeira ideia de trilha. imagino que você vá para um cliente, ele vai fazer algumas observações. Estou é, chutando aqui, tá? Aí você volta para o teu, teu estúdio, faz o refinamento, é, aprova, depois vai de aprovar, tem que mixar, e depois botar para disponível para um documento final fechado, enfim. Toda essa evolução, uma vez mapeada, vai dar origem à necessidade de ferramentas que podem ser melhor utilizadas em determinados clusters, em determinados momentos que você vai atuar ali. De novo, é, para você fugir dessa coisa de ter picotado cada momento em, em, em cada pedaço de informação em uma ferramenta, é entender que fluxo é esse. É, e eu acho que tem uma coisa, um pouco de uma certa catequese, assim, de ensinar as pessoas a usarem. Sim. É, eu percebo muitas vezes que as pessoas acabam instalando um, um app ou alguma ferramenta porque alguém falou que tem que ser, porque precisa se comunicar por ali, ou porque uma, uma equipe de trabalho criou a comunicação ali e aquilo é imposto à pessoa. Então ela é obrigada a estar naquele ambiente e ela tem zero familiaridade com aquilo e não sabe se comportar. Eu acho que tem uma coisa comportamental mental Mesmo, né? Porque tem essa questão da pulverização das ferramentas e da informação, mas tem uma grande parte de energia gasta na irritação que a gente tem é, de ver essa poluição das pessoas mandando campanha política, spam, entendeu? Em, em, em grupos de trabalho. Gente, assim, sabe? É, tem uma coisa assim, meio de assim: a sua mãe não te deu educação? Sabe assim, bem, bem básico, entendeu? <laughs> Ai, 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 menino. Ai, ai, ai menino, exatamente. Né? Assim, o problema é que normalmente essa menina é mais velha do que a gente, mas, ok, vamos ensinar tudo bem, a gente ensina, né? E acho que, que tem isso, quer dizer, é, eu participo de alguns grupos de WhatsApp do trabalho que estão silenciados para todo sempre. Porque senão eu vou Sim. ficar louca, né? Eu, te, eu queria fazer uma campanha, inclusive com o pessoal do WhatsApp. De quando você cria um grupo, ele nascer silenciado. É. Eu acho que a usabilidade te, teria que ser não silenciar, você dar volume a ele. É. Para mim, ele tinha que nascer silenciado. É e sei lá, assim, dá um curto segundo um choque em quem começa a mandar spam em grupo, entendeu? Assim, que cara? Pra gente aprende, pelo amor de Deus, aprende. A, eu tenho uma. Eu tinha uma avó que faleceu há dois anos atrás, com 100 anos. Ela viveu 100 anos. Ela era anterior ao liquidificador. Nossa. Tá? era uma pessoa que usava celular. Cara, as pessoas aprendem. Você é capaz. Assim, Você aprendeu, você é capaz. É só prestar atenção, só entender que tem algo a ser aprendido. Né? Que você não sabe aquilo. Que aquilo não que serve para qualquer, pra qualquer, pra coisa, qualquer que coisa, coisa. Que aquilo não é o que tá na sua casa é não grupo de trabalho Respeita Cacete Entendeu? Então assim Eu tenho uma certa retação com isso Uma coisa que me tira do sério é. é quando alguém é, Escreve no WhatsApp Simplesmente assim Então Maurício, o orçamento está aprovado Já pode começar a produção E eu quem é? Não tá na minha lista de contas. E agora? O que, que eu faço com isso? É uma notícia maravilhosa. O orçamento foi aprovado. Mas qual? Vem só aquele número, né? Não é nem o nome então, da pessoa. Então, exatamente. Né? Um é. Eu tenho é. que... É chato pra caramba. Tem assim... Oh, legal, mas quem é você? Meu, é esquisito, né? Eu toda... Eu passava muito muito por isso e, e morria de medo, cheguei a ficar nervoso algumas vezes, quando eu participava muito dos eventos aqui no Rio, principalmente de WordPress e tal, aí você, ah, vamos, é dia tal, no, em Laranjeiras, no, no, na faculdade é tal, ah, que legal, bacana, aí na noite anterior tocava o WhatsApp, opa, só a produtora falando de tal, o, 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 o táxi vai te pegar em tal lugar, etc e tal e você fala acredita ou não vai me sequestrar ou não <laughs> sabe começa a ficar neurótico porque é um número que você nunca ouviu falar eu vou voltar para casa será e você fica pensando nessas coisas tem esses, esses perrengues da comunicação moderna é, eu toda vez isso quando não é robô né ah, é. não é, é o WhatsApp está invadido por robôs alguns funcionam muito bem viu acionei essa semana pra um seguro residencial aqui de um conserto e já seja a agenda, tudinho, também tem gente trabalhando direito. Uma coisa que eu faço, eu sempre assumo que a outra pessoa não tem todas as informações. Então, assim, o meu primeiro contato por WhatsApp é Oi, fulano, Maurício Domene aqui, tudo bem? Aí, é da linha adiante, tenho... é a mes... que é uma, uma mania que eu tenho ao vivo também. Quando eu vou cumprimentar alguém que faz muito tempo que eu não vejo, eu vou dizer meu nome, mesmo que, eu... que a pessoa... Já sabe quem eu sou, ela pode falar, não, eu sei, você é o Maurício. Eu não vou assumir. Por exemplo, se eu. A Carol, a gente se viu uma vez, há, sei lá, dez anos atrás. Se eu encontrar na rua, eu vou falar, oi, Carol, sou o Maurício. Porque a gente não se vê ao vivo e é diferente, né? É, tem é. isso, né? E, e vai tender a aumentar essa questão, né? A gente estava conversando outro dia no grupo aqui do trabalho, que muito provavelmente a empresa, o, o grupo lá de comunicação no qual eu estou participando, é, não volte 100% presencialmente. vá voltando em etapas, né? de acordo com o um grupo de risco e tal. E talvez ofereça a possibilidade de sequer você ir todo dia. É, tem algumas empresas trabalhando assim, né? a gente comentou no episódio de Home Office, o Twitter já, já publicou aí, em todos os canais aí digitais que não vai obrigar seus funcionários a voltar mais para fisicamente para sua sede. E isso talvez aconteça muito. Às vezes você trabalha com pessoas. Quer dizer, já acontece hoje, mas vai aumentar. Você vai trabalhar com pessoas que você nunca verá. Eu tenho, um cliente, eu tenho um cliente com quem eu trabalho há cinco anos e eu nunca vi ele. Nunca. Já, ele é um bairro aqui perto. Já falei, escuta, vamos tomar o um café. Nada, nada. Eu só sei que ele é de verdade porque ele paga, mas. Ou <laughs> <laughs> oh, é um robô muito rico? Muito! É, <risos> <risos> é o Hall 9000. Ou oh, 8500 agora. <laughs> Bom, a gente está falando aqui das partes das informações pulverizadas e tal, mas nem tudo é notícia ruim, né? Existem agregadores de feeds e de mídias sociais e de ferramentas é, que podem facilitar um pouco o dia a dia de quem trabalha com isso, de quem tem muito na sua frente enfim, aquela famosa meu cérebro é um navegador com 50 abas abertas e eu não sei de onde está vindo a música, né? Tem Adoro. muita gente que vive essa <risos> realidade. <risos> e a, minha vida, é, minha vida. E, enfim, existem agregadores que fazem, que ajudam isso. É, Mauro, você tem mais experiência com isso, até porque, enfim, você trabalha diretamente com essa área. Fala para gente um pouquinho de, de que agregadores você conhece, o que, que funciona e tal. Eles são dos mais simples, até soluções bem complexas, né? De cara aqui, lembrando do, do Twitter, que, por exemplo, é algo que pode. Quem trabalha com, com isso, ou tá começando a chegar agora, a trabalhar com isso, pode até nem conhecer, o, o TweetDeck, Deck, tweet Deck, né? o deck de Twitter. Saiu. Ele, ele era independente, foi comprado há uns três anos atrás pelo próprio Twitter. E você pode botar quantas contas você quiser lá dentro. Além de criar listas, criar buscas inteligentes. Eu uso muito, já falei aí nos programas anteriores, para. Verificar se, se é uma notícia, se uma fake news está realmente acontecendo ou não. E eu vou, eu tenho uma lista de veículos sérios e tal, que se confia, e vejo se aquilo está acontecendo naqueles veículos, nessa lista. E é uma maneira rápida de você checar a informação. Você pode checar a informação a qualquer momento. Ele tem uma sessão de trending muito boa, ele busca os trends de todas as contas que está logado. Enfim, é uma forma para quem curte muito Twitter, além do próprio Twitter, né, de se manter informado. Mas aí tem soluções mais elaboradas, para quem integram várias contas de várias. É, redes sociais diferentes como o Hootsuite, que é aquele da Corujinha, que você pode agendar quantos posts quiser. E até uma que eu conheci recentemente chamado Social Bakers que é muito, muito, muito profissa, mas é, é só é contratado via empresas, aquelas contas milionárias, que você consegue monitorar até o rendimento de um post orgânico, para quem tem grandes páginas, e ver se ele, se ele indica a hora certa de você botar grana de mídia, por exemplo. Tudo em tempo real, inteligência de máquina. É, ele tem uma sessão de busca de tendências de conteúdo, que você digita uma palavra-chave, ele te diz, olha o que a marca XYZ está fazendo, o formato é esse, está dando tantos cliques, vai por aqui também. É bem complexo, então tem desde ferramentas que uma pessoa no seu home office pode usar até soluções de grandes empresas e tal. Mas ainda assim, eu tenho uma, uma, uma certa crítica ao uso exagerado de plataformas. Por quê? Vira e mexe uh, essas redes sociais nativas. Né? Quando você não está gerenciando dentro dela, ela bloqueia certos tipos de conteúdo, não dá uma autoridade muito clara de quem está publicando aquele conteúdo. Às vezes parece assim: é, Fulano de Tal publicou via ferramenta tal. E às vezes, para o usuário, isso fica meio nebuloso. É, ele, não, ele não é tão fiel às métricas como a métrica. Fi, é, nativa de cada plataforma. Então se você vai no gerenciador de anúncios que anuncia aí no, no Facebook, você tem uma determinada informação. Às vezes, às vezes, em plataformas agregadoras isso não acontece, mas ainda assim, ele é útil para ganhar tempo, para ganhar escala e para fazer algum tipo de monitoramento, sim. Além, é claro da, dos agregadores de informação per si. Assim, eu ainda dou uma olhada no meu agregador de feed, por incrível que pareça. Já caiu, já se caiu em desuso, mora ali no mesmo lugar que o Orkut, o Isso aqui, mas de vez em <laughs> quando eu dou uma olhada no Fiddly, que eu gosto bastante, para passar tempo mesmo. Já virou passar tempo. Já foi pesquisa de trabalho, hoje em dia passar tempo em alguns canais que eu tenho de sites que eu acompanho por ali. É bem útil também. É meio que fugindo completamente do assunto, mas eu, me trouxe a memória o que você, você falou e eu vou jogar aqui. Uh, você falou de, das redes sociais que, que bloqueiam determinados tipos de... De conteúdo quando vindo de fora, né? E... É, às vezes quando cai a API, você tem que resetar os APIs todos de novo. Dá um é, eu, eu me deparei com uma coisa parecida com isso, com e-mail. Uh, eu comecei a usar a ferramenta de e-mail marketing para mandar newsletters para os meus clientes. E, e eu percebi que o Gmail, ele barra muito dessas ferramentas. Simplesmente a pessoa não, não chega lá. Não, a, a solução que eu encontrei... E que serve para mim, porque eu, a minha lista é realmente pequena, são 250 e-mails. Eu mando um por um, eu passo uma tarde fazendo isso, ouvindo música e mandando. E aí a grande vantagem: eu personalizo cada um dos e-mails. Conforme eu lembro da pessoa, eu puxo uma frasezinha de alguma coisa em particular da gente. E a resposta desse tipo de campanha de marketing é um absurdo de boa. Claro que não serve para todo mundo, é para uma coisa muito pequena. Mas assim, é, é incrível a diferença que faz. Então, mas vou, vou te falar em termos de análise de, de resultado aí. Se a sua base é pequena, porém ela é ultra selecionada, bem, ela é opt-in, ou seja, ela já é ultra opt-in, né? ainda recebe mensagem customizada, a sua taxa de retorno deve ser, sei lá, superior a 50%, não sei. É, isso é, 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 você não consegue por mais ferramenta que você tenha. O que acontece é que, é uma caixa preta essa regra de fazer um e-mail chegar na, no, no inbox da, do, teu, da tua, da tua mail, do teu mailing, né? Da tua lista de e-mails. Porque as regras mudam, algumas regras não são tão evidentes. Eu já li que só pode ter um link no e-mail. Só pode ter uma imagem no e-mail. Ah, pode ter várias imagens, mas tem que ter o alt-test. Assim, eu já, eu já li muito artigo sobre isso para tentar aumentar a taxa de conversão, até mesmo aqui do carreirasolo.org. Cheguei um momento que eu relaxei. Quer dizer. É, é, quer saber? Vou pesquisar alternativas de contato direto, vou fazer isso que você fez, eu faço muito isso nos nossos seguidores no SoundCloud, aliás, se você nos segue ali no, no SoundCloud, que é onde mora o feed mesmo do, do, aqui do podcast, devo ter mandado uma mensagem para você falando que a gente voltou, e aí fiz um a um, mas com um recorte, tipo assim, os caras e, e os ouvintes que é, deram play mais vezes ao longo de X anos, sabe? Então, um cara que é fiel, que tem gente que já ouviu o programa nosso 30 vezes, então eu mando uma mensagem personalizada. Poxa, que legal, vi que você gostou do programa tal, a gente voltou. É, é uma, uma maneira semelhante ao que você está fazendo. Você tem essa ferramenta no SoundCloud? Nem fazia ideia. Tem, fica ali na, na cartinha ali. Legal. Os seus seguidores você pode mandar mensagem, de, é uma, uma inbox mesmo. Você pode mandar mensagem é, um a um. As pessoas usam pouco, né? Na verdade, a pessoa usa para ouvir e. Para seguir o podcast que gosta, mas a, que eu vejo que as pessoas interagem um pouco lá. Mas ele é uma rede social, né? ele nasceu como uma rede social de músicos. A gente aqui foi usando como repositório, como filho de podcast, ele foi se ade adequando ao que, ao que o mercado foi pedindo. Eu comecei a clientes me mandarem arquivos de trabalho pelo WhatsApp, e eu só tinha no celular, e eu falava, manda por e-mail, manda por e-mail, mandava o roteiro pelo WhatsApp, eu falava, manda por e-mail, até uma hora que eu falava, ah, quer saber? Não adianta. Abracei o desktop e falei: Ok, mandou o roteiro pelo WhatsApp? Tudo bem, eu jogo aqui no meu HD, tá tudo certo. Não, o meu moto é zero conflito com o cliente. Você quer mandar por cupom correio? Tá aqui uma gaiola, eles vão ser bem alimentados, tá tudo certo. Não, porque às vezes você vira o HD externo de, de uma pessoa, do seu relacionamento, né? Por exemplo, de vez em quando eu tô trabalhando aqui, pulo uma mensagem da minha esposa: Segundo o fulano de tal, blá blá, blá, blá. o que, que é isso? Não, não é só pra guardar o texto. Ela me manda uma mensagem com um trecho que ela quer usar em algum, algum Word, em algum, em algum artigo. E eu sou tipo um HD externo. Oh, de, no WhatsApp tem uma dica: isso que é você criar um grupo com uma outra pessoa e em seguida excluir essa pessoa. Aí fica um grupo só com você. Aí você manda mensagem para você. É meio egoísta, é, mas funciona. É, eu acho que é tema, é tema para terapia eu tenho um isso, hein, Marcador? É um grupo comigo. Que eu criei com meu filho tirei meu filho. É só para ficar mandando coisas de lembrete. Esse é o meu momento de brilhar. Eu uso um navegador que ninguém mais usa. Chamado Ópera, que é simplesmente maravilhoso, divino, trava, é, é lindo, e ele tem uma barrinha lateral que te permite botar o WhatsApp numa barrinha. Então ele é um íconezinho. Eu vou fazer um print para vocês depois. Ele é um íconezinho. E aí, assim, se eu tô, eu tô lá trabalhando, tô, pá, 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 não sei o que, aparece a notificaçãozinha na barra lateral. Então, o meu celular, que está no Não Perturbe desde que saiu da loja, <risos> é, <risos> e assim continuará, né? Eu consigo ver o WhatsApp na barrinha. E aí, se eu não tô trabalhando, eu não tô com o navegador aberto, eu também não vou responder ninguém. Entendeu? Então, assim, pronto. Isso, a gente pode evitar né, as ferramentas. A ferramenta não, não nasceu com a gente, não. Tipo assim, ó, oh, aqui, muito prazer, seu filho veio com uma conta de WhatsApp. Talvez daqui a <laughs> um tempo será assim. Mas por enquanto ainda dá para fugir. E telefone fixo. Esse negócio ainda serve pra alguma coisa? Eu cancelei. Ah, ficam me ligando. Gente, peraí, uma pausa. queridos ouvintes é um aparelho que não anda e não tira foto tá tem um fio às vezes tem sem fio mas ele não tira foto ele não tem WhatsApp ele não acessa a internet a sua única função é fazer ligações tá pronto e ainda tem um negócio ele tá extinto porque o que a gente tem aqui é um, um ciborgue que tomou conta de um corpo de um telefone sem fio, que na verdade é uma extensão do IP do, da sua internet. Uhum. Se faltar a luz, ah, acabou sim. seu telefone sem fio. Seu telefone. Ponto. Ah, é verdade. O telefone não, não deixava de funcionar quando acabava a luz. Exato. A gente ligava para light, né? Ô, oh, light, acabou a luz. Ou, ou Aí em São Paulo, eu esqueci o nome do qual é a companhia é... de elétrica, mas aqui no Rio, light, acabou a luz, vem aqui na minha rua. Enfim. É. Mas isso é tão eu... antigo isso de ligar pra light que na, na, na minha rua só quem tinha telefone era eu. Então vinha todo mundo ligando na casa do meu pai. Ô <laughs> oh, professor Geraldo, liga aí pra light, caramba. Acabou a luz. Na, minha família, todo, na minha família todo mundo eliminou o fixo. É, meus pais, que estão com mais de 80 anos, meu pai não tem mais fixo. Meu irmão não tem mais fixo. Aqui em casa a gente não tem mais fixo. O estúdio tem um fixo. Porque é aquela coisa de um telefone comercial. Será que eu ainda preciso de um telefone comercial? Será que pega bem eu só tenho o um celular? Não fica parecendo Mambembe? Não fica parecendo que eu sou sozinho? Eu sou sozinho, mas. <laughs> Será que todo mundo vai descobrir? Eu gravo um podcast há 20 anos sobre isso. Mas enfim. <risos> Exatamente. <risos> <risos> mas é, mas é, é engraçado pensando. essas coisas, né? Você fica assim, fica preso ali. Bom, custa, sei lá, 30 reais por mês? vale a pena e se alguém liga pra... Só liga, vocês viram, robô, só liga, robô. Perdão, vocês só, viram a exposição eu, eu, eu... da Ioko Ono que ela fez aqui em São Paulo e uma das obras era um telefone fixo em que tinha uma plaquinha falando se tocar atenda que sou eu ah. só ela tinha o número desse telefone fixo pobre pessoa inocente pobre mulher inocente e aí tava no meio da exposição o telefone toca uma pessoa estava assistindo a exposição atende era telemarketing <laughs> Nossa, você quer comprar o último álbum Anunciando do Rolling Anunciando a exposição <laughs> do Da Vinci né? Não, vendendo o álbum do Rolling Stones pô. É. <laughs> Bom, e aí eu fico pensando. A gente falou de plataformas, ferramentas, maneiras de coordenar isso. E nesse mundo de hoje, a gente tem a ilusão de que é dono desse fluxo de informações, né? das informações que a gente coloca nessas ferramentas. Mas a gente sabe que é o oposto. São as ferramentas que são donas dessas informações. Como é que a gente pode se posicionar frente a isso? Eu fico é, sempre um cliente pergunta assim: não, eu não vou te mandar pelo Gmail, vou, vou mandar pelo servidor da minha empresa que é mais segurança. Não sei o que lá o amigo, a segurança do Google é maior do que o servidor natural aqui. Provavelmente ele hospeda lá na Amazon, por exemplo. Então, como é que é isso, né? A gente está lidando com, com um mundo que a gente não tem mais a informação no, na mão, por mais que a gente organize, por mais que a gente compre um servidor super criptografado, que seja o Watson da IBM, que esteja pensando como melhorar nossa, nossa mídia e, e nossas redes sociais. Mas o que, que a gente pode conversar sobre isso assim? Eu relaxo, porque isso é o Google que não... Beach total. Tipo assim, vai, pode, que não... pega tudo meu. É. Não tem o que fazer, não tem como se defender disso. As pessoas indignadas agora. Uh, nessa época de quarentena, porque o Dória aqui em São Paulo está monitorando o deslocamento das pessoas usando dados de celular e as pessoas. Mas como que ele está fazendo isso? Ele não poderia estar tá fazendo isso. Ah, amigo, é o seguinte: celular funciona assim. Para o celular funcionar, <laughs> a companhia precisa saber onde você está. <laughs> é, então, assim, é, não tem o que fazer. O celular é, é isso, é. né? Ele tem esse é, nome Exatamente <laughs> É, eu, eu entreguei para Deus já faz tempo assim uh, o Spotify e o Google são donos da minha alma e tudo bem tá, tá de boa assim eles sabem mais da minha vida do que meu terapeuta eu acho sim o Spotify me conhece muito bem muito bem nós somos íntimos né tudo bem. O Spotify acha que eu sou maluco, mas tudo <risos> bem. <risos> Porque eu ouço muita coisa para pesquisa. A hora que vai. Eu, assim, eu já falei isso aqui outro dia. Eu gosto de ouvir novidade. Eu ouço músicas que eu nunca ouvi. Eu quero isso, né? Mas quando eu estou fazendo um trabalho, às vezes, então eu preciso fazer uma música no estilo do Chicletes com Banana, que eu não gosto. Mas para fazer aquilo, eu vou ouvir dez vezes a mesma música. Aí, de repente, ele começa a me sugerir Cláudia Leite e Ivete Sangu... Não tem nada a ver comigo. Massagem mas... para Salvador com hotel, Orla de Ondina, <laughs> tudo pago. Abadai, promoção. E eu aí, eu vi isso acontecer. Eu ficava puto aqui. Tive até que fazer um, uma conta para cada um. Que meu, Eu fico cuidando do meu, do meu algoritmo. Né? Eu falo mal do algoritmo, mas eu cuido dele. tipo um tamagotchi. Tem, tem que então, alimentar sim. Tem, é, tem lá os clássicos, tem MPB, tem Rock bom. Tem, pô, tem as coisas ali que eu curto. De repente começou a brotar uns funks, assim, proibidões, uns... um... <laughs> aí. Tem alguma coisa acontecendo. Aí é claro, a molecada estava começando a usar e tal. E aí eu separei. Mas isso prova como eles conhecem a gente. Eu gosto muito do do, do Google Fotos, por exemplo, que às vezes me manda um e-mail, a oh, sua nova foto está pronta. Eu tratei sua foto, botei aqui esse, esse filtro, criei uma animação com as três fotos parecidas, usa aí. Sim, tem acesso às imagens que eu estou fazendo, que eu estou produzindo. E é aquele negócio, eu acho que a postura é mais saudável, é entregar. É isso. Porque o raciocínio é o seguinte: se você tem gratuito em determinada quantidade de qualidade de, de ferramenta, de informação, é porque ela, num segundo nível, paga é muito maior e aquilo que está em, em função de serviço de inteligência do governo é ainda maior. Então, se você for operar nisso, é, tem satélites que vão ver você lendo o jornal no quintal da sua casa. Não é? Tem uma hora que você tem que desligar mesmo. Mas ainda assim, dá para ter alguns comportamentos mais ou menos saudáveis com relação a isso. Você pode desligar a localização do seu celular, por exemplo, o default é ficar sempre ligado. Rola uma teoria da conspiração que tem um determinado nível de acesso que qualquer um pode, mesmo quando desligado, saber onde ele estava. Mas ainda assim, você pode desligar essa localização do celular, sim, ele está gravando para qualquer lugar que você está indo, tem um mapa no, no, na sua conta do Google dizendo para todos os lugares que você foi desde que você ativou seu celular. É assustador. É, é, você, tem, é. você tem? Às vezes eu, eu, eu tento lembrar. É que, quando é que a gente viajou para tal lugar? Eu vou nessa página, tem lá, você esteve em Campos do Jordão em 2007, dia tal a dia tal, tal hora você estava jantando nesse restaurante aqui. Tá, tá lá, tá lá. É, uma paranoia que eu tenho, que eu vou compartilhar com vocês, é com imagem. Então, por exemplo, o meu Google Fotos é desligado, eu não subo automaticamente nada para o Google Fotos, nada. Uhum, meu celular uhum. não se comunica com ninguém de imagem, não manda imagem para lugar nenhum, não faz backup automático para lugar nenhum. Por quê? Porque meu filho consegue ser mais bicho do mato do que eu. Meu filho tem 18 anos, ele não tem Facebook, ele não usa nada. Nada, absolutamente nada. E eu acho que eu tenho que respeitar a privacidade dele de não querer isso. Só que eu tenho fotos dele desde bebê no meu celular. E continuarei tendo, porque eu sou a mãe típica que para no fila do banco e mostra pra velhinha do lado: olha, meu filho lindo. Né? Mas eu total, gente é total. Eu faço, eu, eu pago esse mico. mas explica eu... o que é fila do banco? <laughs> Foi uma é metáfora, verdade. na verdade, eu não vou ao banco. Mas, enfim, é, é, eu acho que cabe a mim respeitar esse desejo de privacidade dele. Se ele não coloca imagens dele online, não posso ser eu. Então, eu tenho essa paranoia de desligar tudo de imagem, é o motivo pelo qual meu Facebook e meu Instagram são fechados. Então, assim, eu, eu tenho essa preocupação em respeito a uma pessoa que eu amo e que optou por outro estilo de vida, né? E aí assim é bom lembrar que essas coisas podem ser desligadas também, né? Ou pelo menos a parte automática delas, né? Assim de você fazer é, o celular vem ele automaticamente se conectou no Google ele já está mandando as suas fotos para o Google Fotos. Isso pode ser desligado, isso é uma configuração. Você pode dizer para ele eu não quero que você faça o backup, né? Eu não quero subir isso. Né? Então e assim você por pode exemplo... fechar, tampar também. Né? câmera. Pode, pois Sim. é. Minha mulher Ai, é, é paranoica com isso. Todos os gadgets dela, a câmera é tampada. E, Sim. E, eu, e... Vou, eu vou linkar aí no, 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 no texto do feed, no, no texto do, do site. É, a Samsung sofreu um, um ataque uma vez que alguns hackers conseguiram acessar o webcam que vinha nas TVs, nas smart TVs. Então, filmavam o quarto de todo mundo, basicamente. É. Tem uma foto clássica que viralizou do. Ai, meu Deus Mark Zuckerberg. Do... É isso, obrigado. Do Sim. Mark Zuckerberg com, a, com uma fitinha preta no computador dele, na câmera, né? Então assim, OK. Mas, mas enfim, voltando, é, essas coisas vocês podem configurar de maneira diferente. Não tem que aceitar o automático, né? Então, por exemplo, no meu computador eu tenho aquele backup em sync da do Google Drive que faz backup na nuvem das minhas coisas, né? Uhum. Aquele também, você instalou, ele no automático ele já coloca o Google Fotos. Na instalação você vai lá e desliga, não quero. Ou, enfim, se você quiser use, mas é, se você não quiser você pode desligar certas é, questões e isso às vezes as pessoas não sabem. Porque fazem a instalação no automático e começa a usar e quando vê, ué, nossa, por que, que o Google tem a minha foto de, sei lá, entendeu? De calcinha no chuveiro, não sei, entendeu? Então, em primeiro lugar, não tire essa foto, né? <laughs> não, não dê esse modo. Eu, eu preciso apagar a minha, então. É. é. Verdade, verdade. Mas, enfim, é, eu acho que tem muito a ver com o programa que a gente está preparando sobre segurança de informação no home office, né? Muita gente que chegou agora, não tem. Intimidade com esse tipo de. Virou até um teaser aqui do programa legal. Não tem intimidade com esse tipo de proteção que precisa ter, e a gente está preparando aí uma pauta e vai dar, demorar um tempinho, porque a gente tem que não só chamar alguém mais especializado na área do que a gente, que possa dar dicas até que a gente não saiba, mas de pensar em dicas mesmo pontuais para cada tipo de situação. É isso aí, pessoal. Esse foi o Fala Frila 125, no qual a gente explorou um pouco é, todo esse caminho da informação e como ela se manifesta em diversas ferramentas. Como você pode domar isso e criar ritmos de trabalho que não faça você ficar enlouquecido, respondendo no WhatsApp para contar que está no Trello, que baixou no Asana, que está no Basecamp. Lembram do Basecamp? Ainda existe. Está no Desiste. Basecamp, e enfim percorrendo quase como uma peregrinação por plataformas e tal. Espero que vocês tenham gostado das dicas. Se não, mande um contato para gente em todos os canais que a gente tem nas redes sociais. Sempre procurando por fala frila com a crítica, com o comentário, com uma dica de ferramenta. Comentem, divulguem, nos encontrem. Em todos os agregadores de podcast. Lá no iTunes, o feed está meio novo, então, poder dar uma estrelinha e comentar legal, que a gente aparece. Embora ele esteja perdendo cada vez mais terreno para o Spotify, que está dominando aí esse mundo dos podcasts. E a gente está lá também, obviamente, você pode seguir a gente. Em todos os outros, redes sociais, e-mail, e o site é o carreirasolo.org. Aqui do Rio de Janeiro. Eu sou Maura Amaral, head da Contém Conteúdo.com, que está produzindo essa oitava temporada do Fala Frila. Daqui de São Paulo, Carolina Vinha. E eu tô achando muito engraçado a gente fazer o encerramento com essa lista de formas de contato do Fala Frila depois de acabar de falar um programa inteiro sobre <laughs> a pulverização dessa informação. Ou seja, não tem, tem como, como fugir. fugir. A gente entrega para Deus e vambora. E de São Paulo também, Maurício Domene. O meu trabalho se encontra no estudionext.com.br. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Até semana que vem. Grande abraço. <laughs> Mas é isso mesmo, cara. Falamos quatro horas sobre ferramentas e tem 32 <laughs> formas de contato. Enfim, é o mundo é. de 2020. Sim, galera, eu vou dar um pause aqui. Ah, não vou dar pausa não, vou deixar gravando. Eu acho que eu deixei o negócio no fogo. Rapidinho, coisas de home espera aí. Ainda bem que ele tava com calça de moletom, né? Ainda bem. <laughs> ele vai ouvir isso só quando ele estiver editando. <laughs>